seus admiradores de Didico do... Esqueci. Fafá, seus admiradores do Didico da Vila Cruzeiro. Que Deus perdoe essas pessoas ruins. E estamos aqui mais uma vez novamente com aquela exclusividade e toda a beleza do universo. Essa novíssima novidade da Ruka King Empire. O Rolaion vai mostrar aqui hoje pra vocês. Saudades do Rolaion. Faz tempo que ele não aparece aqui nos finais dos vídeos, né? É verdade! Então, ô Lion, mostra aí pra rapaz e um pouco mais dessa belezinha aqui. Ei, rapaziadinha, tudo bom com vocês? Esse aqui é o Empire, nessa caixinha maravilhosa, os detalhes aqui pra vocês, aqui todas as informações. E se você gira a caixinha, aqui tem todo o design, olha que coisa bonita, pelo trabalhado. E aqui em cima tem um loginho, olha que bonito. Empire, escrito grandão aqui do lado, olha só. Abri a caixinha, vamos ver o que tem aqui dentro. Olha só, tem o Nargas e a Dawnstein. Eu vou puxar o Nargas aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem um logo gravado aqui na frente. Ali embaixo também tem o negócio da Ruka King, tudo a laser. E olha só. Uou, olha que bonito do nosso amigo Taufik. Olha só a entrada da mangueira, que maravilha. E se você girar, gira, gira, que tem o, a entrada do respiro. Olha a bolinha de nuts. E esse é o respiro, olha só, ele é de rosca. Olha, ele tem um furinho aqui em cima pra dar mais vazão. E os furinhos aqui do lado, olha só que bonitinho. Gira, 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 gira. Olha só, ele é dotado, ó. Aqui sai a Dawnstein, a mangueira e o respiro, olha só. E falando na Dawnstein, dá só uma olhada, ó. Tem dois buraquinhos aqui pra fazer um difusor. E aqui em cima você pode ver que é parte da rosca. Pra você fazer a rosca, que é tudo de rosca. Gira, gira, gira. Gira, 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 gira. E olha só o que encaixe de rocha, igualzinho do Tower. Tem uns frisos e aqui embaixo tem o encaixe do prato. E o legal do design dele é que ele junta todos os arqueiros da Ruka King num só. Dá só uma olhada aqui a parte de baixo do Joker, o Ameyuka ali do King of the Road, a partezinha ali do Prince, é muito bonito. É isso aí, rapaziada, vou mandar aí pro nosso menino Tufin experimentar essa maravilha. Uau, até a próxima, é com você, Mongoloid. Bom, e agora voltando aqui, vamos fazer a análise sobre ele. Como sempre, vamos começar aqui por baixo, né? Pra quem tem ou pra quem já viu o antigo arguilho da Ruka King, o Tower, ele tinha 4 difusor no Dawnstein. Esse aqui só veio com 2, porque não mudou nada. Se você colocasse 4 ou 2, fiz os testes, não mudou porra nenhuma, então vai com 2 mesmo. E é uma das únicas partes rosqueável do arguilho, é a Dawnstein, que ela se conecta diretamente aqui no Dawnstein, obviamente. Aí subindo aqui mais um pouquinho, a gente chega nesse coração maravilhoso, que deste lado aqui está marcado o planeta Tufi, feito obviamente pra... E vou dizer mais, hein? 2.000 inscritos, vamos fazer um sorteio desse arguilho maravilhoso, com a camisa maravilhosca. E vai ter também gravado o planeta Tufi pra vocês. E você vai escolher a cor. Porra, mano. Vem piteira também! E o prato? Prato não esse, é o menor dele. Ele encaixa certinho em qualquer base mini. Ele não é híbrido, você não vai poder encaixar em uma base maior. A ideia dele é ser um arguile pequeno e barato. Aí aqui a gente vai subindo um pouquinho mais. Um dos detalhes dele aqui da Sten, não sei se vocês pegaram aí, mas eu peguei de primas. Já sabe o que é isso aqui, Silvio? Qual parte? Essa partinha, esse gomo aqui, ó. É do King of the Road, bicho. O não? Quê? É a central? Não é a central. Não é a central? Não é a central. É a mini central. Não é a mini central. É o coração. É o coração. Porra. Olha aqui que bonitinho. Conseguiu botar o coraçãozinho aqui que ficou show, mano. Quando eu olhei, eu falei, caralho, eu conheço essa... Nossa, de primas. De algum lugar, tá ligado? Mas eu subi demais, a gente volta aqui e fala, respira aqui embaixo. É um respirozinho bonitinho, pequenininho, pra continuar aquele charme do arguilho, ó. Você pode dar aquela soprada padrão de Ruka King, ó. Água não sobe, rapaz. Então, mano, você dá aquela soprada, você pode dar forte, pode dar leve. Também você não vai querer chutar o pau da barraca e fazer subir água, tá ligado? Obviamente, se eu soprar com toda a força que eu consigo, a água vai subir, mas sobe em qualquer outro arguilho. Mas, mano, você consegue soprar muito mais forte do que vários outros arguilhos. A gente sobe um pouquinho mais, tem aqui a parte do encaixe de rocha. Uma coisa que eu gostei bastante é que ele tem o encaixe do prato, pro prato não ficar dançando no, pra lá e pra cá. Um leve degrauzinho aqui, ó, que o prato, ó.
Bom, aqui subindo não tem muito mistério no encaixe de rocha. Ele tem umas curvinhas assim no encaixe pra poder fixar a borracha. E é um padrão, encaixa qualquer rocha, qualquer borracha. Vem 5 climas. Você pode não ter gostado do vermelho? Você comprou o azul, não gostou do azul? Compra o rosa, prefere mais tradicional? Compra o dourado, ou se é mais dark, você compra o preto. O fluxo dele é um fluxo, tipo, muito bom. Não tenho o que reclamar, é um fluxo leve. Mas ele se compara a qualquer outro argile grande da Ruka King, o fluxo. Tem um difusor, não dá pra você travar ele. Mas é um difusor que não vai fazer só bolhas pequenas e não fazer muito barulho. Também ele não vai só fazer bolhas grandes. Ele vai estar lá, é um difusor médio. Cara, o preço sugerido nele, nas lojas, é de 35. R$135, mano. Porra. Mano, um argile de R$135 que dá pra fumar de boa, tem um respiro bom, tem um fluxo bom, tem a porra do encaixe do prato certinho assim pro prato não ficar balançando. Tem 5 opções de primas pra você escolher, sem contar a qualidade toda da marca, né, mano? Vai tomar no cu. Não é querendo puxar saco aqui pra marca não, velho. Não é porque me patrocina, mas é um argile que eu não tenho que reclamar nada dele. Porque, mano, o que eu não gostava muito dos outros, do Joker ou do Tower, porque você comprava ele, você pagava uma média de R$200. E ele era pequeno. Você tinha que comprar mais uma mini central pra ele ficar mais bacana, tá ligado? Então esse daqui ele já vem praticamente com a mini central. Não vai desosquear, mas não tem um motivo daquela mini central desosquear, sendo que a ideia do argile é ser pequeno. Eu achava ele muito pequeno pra rosquear a mini central. Mas a mini centralzinha era bonita pra caralho também. Eu senti uma falta dela. Mas esse aqui, esse coraçãozinho aqui, eu paguei um pau pra ele. Bom, voltando pra nota, cara, 10 César Juniors. Já falei aqui e já vou falar de novo, mano. Não tenho o que reclamar, é um 10, porque, tipo, não tem um ponto ruim do argile, tá ligado? E tem tudo que um argile precisa pra você tá podendo fumar. A não ser que você queira ter aquele luxo, falar, não, eu tenho uma condição melhor, aí você compra logo um Queen Marmo, Queen da linha Crystal. Que aí, aquilo lá é bom pra chegar na ostentação, tá ligado? Porra, rapaziada, então é isso. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês não gostaram, compra que você vai gostar. Não esqueça de deixar aquele like, não esqueça de deixar aquele comentário. Não esqueça de se inscrever no canal aqui. Só dá o botãozinho ali, ativa o sininho. Faz tempo que eu não peço, mas ativa aí se você não tá ativado no sininho, pra saber quando sai o vídeo novo. Não esqueça de me seguir nas redes sociais. Não esqueça de curtir a nossa página no Facebook também. Às vezes sai uns postzinhos lá. Inclusive vou postar lá o sorteio quando bater 200 inscritos. 2000 inscritos. Agora eu acho que eu não tenho mais muita novidade em casa de argila, tipo uns bagulho diferente. Então se vocês quiserem ver uns mais clássicos, deixa aí hashtag Chica da Silva, que eu tenho uns Chica lá, posso estar treinando pra vocês. Ou se vocês preferem uns KM, deixa aí hashtag Camelo Mamão. E também se quiser um clássico das antigas, que hoje é novo, que viralizou também bastante, acho que sempre teve no mercado bastante, a galera sempre procurou um Regal, deixa aí hashtag regador. Também não se esqueça de entrar naquele site fudido que tem aquelas estampas maravilhosas e gostosas. Entre lá no site da Air e escolha uma daquelas peças maravilhosas. Porra, compra uma aí, pelo amor de Deus. E coloca o cupom de desconto Planeta Tufi, porque eu acho que a galera tá comprando sem colocar o cupom. Deve ser isso. Entra lá, coloca cupom de desconto Planeta Tufi, que você vai ter 15% de desconto em todo o site, todas as peças e qualquer coisa que você for comprar. E também tem aquele cupom de desconto no site da Narguileiro, colocando o cupom Planeta Tufi. Tá meio difícil ainda, os caras estão arrumando o site, estão dando aquela ajeitada. Caso você for comprar alguma coisa lá, fala, Tufi, dá um help aí pra mim colocar o cupom de desconto, eu te ajudo na hora. Manda na página, no Insta, em qualquer lugar que você consiga falar comigo. Menos no e-mail, porque no e-mail eu não falo. Então eu acho que é só isso, ficamos aqui. E até a próxima.